Doutor Responde. Oferecimento Bon Giovanni Odontologia. Nós acreditamos que podemos transformar o seu mundo através do sorriso. Visari, Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Oncocare, há 7 anos a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear, pioneirismo e credibilidade desde 1969. E olha só a pergunta, a cirurgia refrativa é recomendada no caso de presbiopia, que é a vista cansada? Boa tarde, doutor Cláudio. Olá pessoal, estou aqui mais uma vez, é um prazer falar com todos vocês. Hoje vamos falar sobre cirurgia refrativa na presbiopia. Presbiopia é dificuldade para perto. Nós temos a miopia, que é dificuldade para longe, a hipermetropia, dificuldade para longe e para perto, e o astigmatismo também, que dificulta a visão de longe. A presbiopia é dificuldade para perto nos pacientes, normalmente a partir dos 40 anos. Tem cirurgia para presbiopia? Sim. É claro que os resultados não são tão bons quanto a cirurgia da miopia, da hipermetropia ou do astigmatismo. Quais são as maneiras de corrigir a presbiopia? Com a cirurgia refrativa, que é a cirurgia a laser, ou a cirurgia da catarata, em que você retira o grau de longe e o grau de perto, ficando assim sem óculos. Então, cirurgia refrativa para a presbiopia tem, mas não são todos os casos que conseguimos corrigir o grau. Cirurgia da presbiopia, na cirurgia da catarata, nós conseguimos reduzir o grau e tem excelentes resultados. Obrigado, uma boa semana e até a próxima. Obrigada pela participação, doutor Cláudio.